Mais uma vez estamos aqui na nossa aula de educação infantil, e eu sou a Tia Manu, e hoje trouxe para vocês a aula sobre o dia dos pais. Isso mesmo, sobre o dia dos pais. E eu já vim toda preparada para nossa aula com a minha gravatinha, tá vendo? Para homenagear o papai. Veja como a minha gravatinha tá bonitinha. Pronto, eu já vim preparada para falar com vocês sobre o dia do papai, tá certo? Objeto de conhecimento, dia dos pais. Campos de experiência: eu, o outro e o nós: espaços, tempo, quantidades. Relações e transformações. Escrita, fala, pensamento e imaginação. Direitos de aprendizagens, conviver, brincar, participar, expressar e conhecer-se. E os objetivos de aprendizagens, aqui estão os códigos, né, de acordo com a readequação do currículo de Pernambuco 2020 e 2021 de Educação Infantil do município de Vitória de Santo Antão. E queridos alunos, hoje iniciamos mais uma jornada rumo ao conhecimento. E hoje o nosso conhecimento vai ser juntinho com o papai, ó. Tá vendo? Vamos lá. Para começar, como sempre a tia Manu traz um vídeo e hoje eu trouxe para vocês assistirem o vídeo sobre o papai. Pais de todos os tipos. Esse é o título, tá certo? Da nossa historinha que nós vamos ouvir. E garanto que vocês vão gostar. Vamos ver o vídeo sobre o papai? Vamos assistir? Vamos lá? Pais de todos os tipos. Todo mundo tem pai. E tem pai de tudo quanto é tipo. Que tipo de pai você tem? Tem pai que é meio desligado, nunca lembra onde pôs as chaves, a caneta, a carteira e às vezes o celular. Tem pai que é conectado. Nunca sai da frente do computador e não se desliga do celular. Tem pai. Que adora música e sempre entra na dança. Tem pai que adora brincar e nunca esquece que também já foi criança. Tem pai que adora praia, outros preferem montanha. Tem pai que é chorão Chora até vendo seu time preferido perder. Tem pai que é uma fortaleza. Se chora, ninguém nunca vê. Tem pai que gosta de cozinhar e faz um monte de coisas gostosas. Tem pai que gosta de se arrumar e é super vaidoso tem pai que é sumido tem pai que é presente tem pai que é exclusivo e tem pai que é concorrido tem pai que é um doce e vive fazendo carinho. Tem pai que é engraçado e vive contando piada. Tem pai que trabalha demais e sempre chega cansado. Tem pai que também é vô, pois o vô é pai do pai da gente. E tem pai que também é mãe! Tem pai de todos os tipos: pai alto e pai baixinho, pai corajoso e pai medroso, pai magro e pai gordinho, pai barulhento e pai quietinho Pai cabeludo e pai carequinha. Mas em uma coisa todo pai é igual. No seu amor imenso, gigantesco e especial. Fim! E aí, gostaram da história? Gostaram de assistir o vídeo? Vocês puderam perceber que tem vários tipos de pai. Tem pai de todo jeito: pai alto, pai baixo, pai magrinho, pai gordinho, pai que gosta de brincar, pai que gosta de ficar no celular e assim por diante. Tem pais de todos os tipos. E qual é o seu tipo de pai, hein? Qual é o seu papai? Dia dos Pais. O Dia dos Pais é comemorado anualmente no segundo domingo de agosto. Isso mesmo, no segundo domingo de agosto. Vamos ver no calendário? Olha o calendário aqui. Aqui está marcando ó, o dia 8, olha a setinha marcando o dia 8, o segundo domingo. tá vendo? É o dia de comemorar o dia do papai. O pai homenageado é a pessoa que nos dedica amor e carinho, independente dos laços com sanguíneos. Quer dizer, não importa se o papai é papai de sangue, é o papai biológico, não importa, tá certo? O papai que tiver ali, ó, juntinho de você, pode ser o pai do coração. Não importa, tá certo? A pessoa que está ali dando amor e carinho para você é o seu pai, considerado seu papai. A figura paterna sofreu algumas alterações significativas. Vamos ver quais são essas alterações. O conceito de pai também se alterou. Passou da condição de suporte biológico para suporte social. E é bem isso que a tia Manu falou. É aquele papai, não importa se ele é de sangue, se é o biológico, né? pode ser o papai de coração também. A pessoa que vai estar ali do seu lado, lhe ajudando, lhe dando amor, lhe dando carinho, é considerado seu papai. Isso significa haver diferentes tipos de pais em diferentes tipos de família. É como a gente pode ver no vídeo, existem vários tipos de pais, né? E a gente vai ver agora alguns tipos desses pais, tá certo? E diferentes tipos de família também, como mostrou lá no vídeo. Então vamos ver alguns tipos desses pais. Vamos ver. O pai biológico é aquele papai que tem o mesmo sangue que o filhinho. É aquele, ó, que fez o filhinho é o biológico. Olha como são parecidos. O pai adotivo é aquele papai que vai lá no orfanato, no abrigo, né, e adota o filhinho ou a filhinha. É o papai adotivo que adota. O pai do coração. É aquele que está ali ó, do nosso lado, né? No dia a dia. Pode ser até o novo marido da mamãe. Né? A mamãe não mora mais com o papai, a mamãe se casou novamente. E esse marido da mamãe agora vai ser o nosso pai do coração. É aquele que está ali, ó, do nosso lado, nos ajudando, nos ensinando, nos dando carinho. E tem o pai avô, que é o pai do nosso pai ou da nossa mãe, tá certo? O vovô, ele também pode ser o nosso pai, né, que mora ali com vocês. Então ele também pode ser o pai avô. E tem o pai tio, que é aquele irmão da mamãe ou sobrinho, seja lá o que for, mora lá, né, com a gente, e ele também é considerado como pai, é um pai-tio. E tem a mãe-pai, que é aquela mãe que cria o filho sozinha, então ela também é mãe e também é pai, mãe-pai. E tem os dois pais, olha que legal o garotinho, tem logo dois pais, ó. Então, com isso, muitas escolas estão substituindo o dia dos pais pelo dia da família. Como vocês podem ver aqui no slide, né? a figura da escola e a figura da festa do dia dos pais. Né? Então, hoje, muitas escolas estão mudando estão substituindo a festa do dia dos pais pela festa do dia da família, que é aquele dia. Né? que é preparada aquela festa onde as pessoas da família podem ir. Não significa que seja exatamente o pai que tem aqui, mas a mãe pode ir, o pai do coração, o pai avô, o tio, a madrinha, o padrinho, seja lá com quem for, que more na casa, pode ir para a festa do dia da família. Então é isso, muitas escolas estão mudando Não é mais o dia dos pais, e sim dia da família E hoje em dia é comum as crianças morarem com os tios Com os avós, apenas com a mãe Apenas com o pai ou com dois pais do mesmo sexo né? Vocês podem ver aqui ó, vários tipos de família ó. A menina morando com duas mamães Ó, oh, o menino com a mamãe e com o papai. A garotinha com dois papais. Os dois garotinhos com vovô e com a vovó. A mãe que cria os dois filhos sozinha. E o pai que cria também os filhos sozinhos. Então, família é tudo igual. Só muda de endereço, tá? E as famílias hoje saem do formato de pai, mãe e filhos. Hoje em dia não tem mais isso de a família é o mamãe, o papai e os filhos, não, não importa. Seja lá com quem você more, faz parte e constitui a sua família. Seja lá sua avó, seu tio, seja lá quem seja. Morando com você é sua família. E agora vamos trabalhar a palavra papai. Vamos lá. Vocês podem ver a palavra papai. Vamos contar quantas letrinhas a palavra papai possui. Vamos contar? Vamos lá contar com a tia Manu. Uma, duas, três, quatro, cinco. Então a palavra papai tem cinco letrinhas, ó, cinco, cinco letrinhas, tá certo? papai. Cinco letrinhas. Então vamos ver agora quantas vogais. A palavra papai possui uma, duas, três vogais. Tá vendo a vogal A, depois a vogal A novamente e a vogal I. Tá certo? Três, três vogais. A, depois novamente o A e depois o I. E qual é a primeira letrinha da palavra papai? É a letrinha P. Vamos repetir? P. P de papai. E a última letrinha? É a letrinha i, a vogal i. Tá certo? Então vamos continuar. E agora vamos ver os presentes para o papai. Olhe quantos presentes nós podemos Dar para o nosso papai no dia dos pais. Nós podemos presentear com camisa, com uma caneca, com um chaveiro, com sandália, cinto, uma bermuda, com perfumes desodorantes, carteira. Olha a variedade de produtos que nós podemos presentear o papai. Mas. Se você de casa, não tem condição de comprar, a gente vai confeccionar um presente para o papai. Isso mesmo. Nós vamos elaborar e confeccionar, né? Agora, que tipo de pai você tem? O seu pai é chefe de cozinha? Ele é divertido, animado? Ele é fitness, ele gosta de malhar, gosta de correr, de caminhar, de ir para academia? Ele é fã de carro, ele gosta de dirigir, ele é alto, magro, como é o seu papai. Hum? E aí, você de casa? Pensa direitinho como é o seu pai. E vamos alegrar o papai, tá certo? Agora a gente vai confeccionar uma lembrancinha para o papai. Nós vamos desenhar. O papai, do jeito como ele for, tá certo? Então, vamos lá, vamos começar. Antes disso, nós vamos separar alguns materiais, tá certo? Vamos separar folha de papel, ofício, lápis e borracha, lápis de cor, canetinhas coloridas, palitos de picolé, cordão cola branca, fita durex e tesoura. Então, vamos pôr a mão na massa? Então, vamos confeccionar uma lembrancinha maravilhosa para o papai. Garanto que ele vai gostar, vai ser o melhor presente. Deixa eu mostrar aqui. Olha aqui a nossa lembrancinha. Vai ser um porta retratos para o papai. Mas vai ser um porta retratos diferente, porque aqui você vai desenhar você e o seu papai, tá certo? Aquela pessoa que tá ali lhe apoiando, lhe ensinando, que tá do seu lado, mesmo que não more com você, né? Mas vamos, vamos começar. Nós vamos pegar a folha de papel ofício e vamos dobrar no meio, tá certo? Para não ficar muito grande. Então, nós vamos dobrar, certo? Deixa eu separar aqui. Em seguida, nós vamos pegar os palitinhos de picolé, tá vendo? Palitinho de picolé. E nós vamos colar o palitinho. Deixa eu pegar aqui a minha cola e nós vamos começar a colar o palito de picolé nas bordas do papel ofício, tá certo? Aí se você quiser cortar, você corta. Se não, você passa uma colinha. Vamos lá. Eu vou cortar. Pronto. Cortei, né? Aí nisso nós vamos começar a colar. Vamos passar a cola no palito de picolé. E vamos começar a fazer a moldura, a moldura do jeito como você achar que vai ficar legal, tá certo? Deixa eu dar uma pressinha, vocês vão colando, ó, tá certo? Vão colando até formar a moldura. Olha que legal. Vai ficar. O papai vai amar, vai adorar. Vai ficar super emocionado. Vai dizer: Minha nossa, meu filho, minha filha, foi você que fez. Você vai dizer: Foi eu, papai, foi eu que fiz. Olha, já tá ficando. Olha como já tá ficando. Tá vendo? Aí depois você pega mais dois pra colar. Aqui para ficar bem forte. Pra poder ficar bem resistente. Pegar outro. Ah, e peçam ajuda a mamãe, tá certo? Porque possa ser um pouco complicado, né? para vocês, olha, olha como já ficou a moldura. Olha que legal! Aí o que é que vocês vão fazer agora? Vocês vão desenhar, né? Vocês vão desenhar você, papai. Deixa eu desenhar aqui. Eu não sei muito desenhar, mas você vai fazer do seu jeitinho, tá certo? papai e aqui e Pronto, vou fazer um coração. Vou escrever papai, eu te amo. Papai, te amo. E se vocês pedem ajuda a mamãe, tá? Se vocês não souberem. E aí vocês vão poder utilizar, ó. As canetinhas coloridas, os lápis de cor, para poder pintar. Vocês vão colorir, deixar bem colorido, tá certo? Depois vocês vão pegar um pedaço de barbante. Ó, pede ajuda a mamãe, tá certo? E vão cortar um pedaço de barbante. Pronto, cortei, ó, tá vendo? Pode ser qualquer barbante. E aí vocês vão virar e vão pegar a fita durex. Pode ser qualquer tipo de fita também, tá? A minha foi azul, mas pode ser qualquer tipo de fita. E vocês vão cortar um pedaço da fita e vão prender o cordão atrás. Só isso. E pronto. E tá feito o presente, a lembrança do dia dos pais. Vamos lá. Bem prático, né? Bem rápido. E aqui. Tcharam! Aqui está ó, o porta-retrato, a moldura. Tá vendo toda bonitinha que vocês vão presentear o seu papai. Gostaram? Então vamos lá. E agora eu trouxe uma música para vocês ouvirem, aprenderem e cantarem para o papai. Tá certo? Essa música é linda. Vejam como ela é bem carinhosa. Você é o meu melhor amigo. Adoro passear contigo. Fim de semana super legal, oh pai. Te amamos mais que um sorvetão. Todo esse amor tem uma razão: é que você é muito especial, papai. Me prepara para o mundo, sempre trabalha muito pelo meu futuro, papai. Te amo demais Vem, dia, Vem cantar com o papai! Pai, hum. paizinho Cuida de mim com carinho E me dá beijinhos Me leva no colinho Paizinho Dá-me comida do abraçadinho, Seu braço é quentinho Cheirinho de Paulinho Paulinho? É, esse é o nome do meu pai É o meu paizinho E gostaram da música? Viram como ela é super fofa, super carinhosa? Eu achei linda essa música. Então, aprendam e cantem para o papai, tá? E agora eu vou deixar um poema para vocês. Isso um poema que fala assim: Pai é aquele que cria, assume, protege, ensina. Ama, transforma, repreende, aconselha, se preocupa, ri e chora junto. Não precisa de laço sanguíneo, apenas ter um grande coração, onde seu amor transborde de montão. Feliz Dia dos Pais! E é isso, pessoal! E é isso, então aproveitem esse domingo agora que vai ser o Dia dos Pais e abrace, beije bem muito o pai de vocês, diga a ele o quanto você ama o papai, tá certo? Aproveite esse dia. Se ele mora longe, faz uma ligação ou então vai para casa dele, certo? Dá o seu jeitinho, tá bom? E aproveite e diga pro papai, diga assim: "Ó papai, eu te amo", tá certo? E carinho, amizade e respeito. Obrigado, pai. E hoje nós encerramos mais uma aula de educação infantil. Já estou ficando com saudades, tá certo? Mas em breve a gente se encontra de novo, tá bom? Então, deixo o meu beijo super carinhoso no coração de vocês. E aproveitem o Dia dos Pais, tá? Beijão!